meus amigos, dando início a mais um vídeo aqui no canal para vocês. Como vocês podem ver, a gente já fez fogo agora por volta aí de 5:30 da manhã. E hoje vai ser dia de carnença aqui na nossa propriedade. Então a gente vai estar trazendo um vídeo bem bacana para quem gosta aí de torresmo, banha, dia de lida no campo, na roça, colono, igual a gente é, com muito orgulho. A gente vai estar iniciando mais um dia de lida. Vou mostrar para vocês agora no começo do vídeo qual que é a porca que a gente vai estar abatendo. A gente tinha aí duas grandes do mesmo tamanho, a gente acabou decidindo por uma. Como vocês podem ver aqui, ó, pessoal, a gente já arrumou a tábua, que é aqui onde a gente vai estar trazendo ela. E eu vou mostrar agora para vocês, a gente está na frente aqui do chiqueiro, o tamanho da porca. Como vocês podem ver, ela está aí, ó, uma porca aí Pietrã Culandrás, faz um ano que a gente está engordando ela. Dá um pouco mais aí de 200 kg vivo. Bom, pessoal, a gente já está aqui cortando a banha. Como vocês podem ver, já estamos finalizando o processo da banha. A gente vai estar fazendo aí pela parte da tarde. Então a gente começou bem cedinho ali, igual vocês viram no começo do vídeo. A gente vai mostrar as partes que podem estar sendo mostradas aqui no YouTube, para a gente estar seguindo as diretrizes da comunidade. Então, como vocês podem ver, está tudo cortado aqui, finalizando a banha. A carne está lá no fundo, a gente vai estar cortando a carne agora e vamos começar a estar fazendo fogo para a gente estar fazendo o processo da banha e do torresmo agora pela parte da tarde. Agora em torno de 10 horas da manhã, a gente vai acabar aqui e vai cortar a carne lá para a gente fazer o nosso almoço, para estar assando uma carne, vamos estar mostrando também para vocês. Daí a gente vai dar uma pausa aí na hora do meio-dia e à tarde a gente faz a banha e o torresmo. E mesmo sendo uma porca que é mais para carne, né, Cristiano? Ela não é tanto para banha. A gente sempre consegue fazer um bom pouco de banha também. A porca, pessoal, é aquela que aparece nos vídeos que a gente já trouxe aqui no canal. Ela era Pietrã Culandrás. Ela vai render ainda um pouco de banha e torresmo, mas ela vai dar bastante carne. Essa raça aí de porco é mais já destinada à carne. Não é igual o porco comum, que dá mais banha e menos carne. E essa de hoje a gente vai fez o abate para o consumo, né? Não vai ser para venda, essa é para nós mesmos, mas a outra, se a gente quiser, a gente já pode estar também vendendo ela. Então agora a gente vai estar finalizando a banha aqui de picar ela, aí a gente vai estar mostrando depois para vocês lá a gente fazendo. Bom, então pessoal, a gente acabou de ajudar lá embaixo, está cortando a banha, e agora a gente veio aqui para estar agilizando o almoço. A gente dividiu uma turma lá, e aí o Cristiano vem aqui para estar fazendo o nosso almoço para depois dar continuidade ao serviço. Como vocês podem ver aí, ó, a gente pegou duas costelinhas e um pedacinho de carne pura para a gente estar fazendo o nosso almoço de hoje com uma mandioca, um aipim, que vai muito bem com uma carninha de porco, né, Cristiano? Isso daí, né, pessoal? Quando que a gente lida com o porco, a gente acaba se envolvendo ali para estar cortando a banha, picando também, para estar ali cortando a carne. Então a gente procura estar fazendo o almoço, vamos dizer assim, um pouquinho mais rápido. Então o pessoal ficou lá cortando o restante da carne, igual a Elaine falou. Eu e a Elaine, a gente veio aqui para estar fazendo o almoço. Nosso almoço hoje vai ser uma costelinha de porco com uma macaxeira, uma mandioca, igual muita gente conhece. Esse vai ser o nosso almoço no dia de hoje. A banha rendeu bastante, a gente acabou de picar lá. Mesmo igual a gente falou que era uma porca que era mais assim para carne, ainda ela deu uma banha boa, era Pietrã Culandrás. Então agora a gente vai estar acabando de assar nossa carne aqui. Depois a gente já vai trazer o tacho, a gente vai fazer nesse mesmo local que vocês estão vendo aqui. A gente vai trazer o tacho aqui, vamos estar colocando aqui e vamos estar fazendo a banha e o torresmo. E sem contar, né, Cristiano, que mesmo que a nossa porca é de raça, você pode estar criando uma porca de raça e tendo banha. Que muita gente acaba criando porco comum por causa da questão da banha. Mas você pode, como ali, vocês viram a nossa Pietrã Culandrás, ela vai dar banha sim, e uma carne bem saborosa. E como vocês podem ver aqui, ó, pessoal, é uma carne bem saborosa, diferente aí do porco comum. A carne é uma carne mais pura, ela já tem pouca banha na carne, mas é uma delícia.
Bom, pessoal, como vocês podem ver, a gente iniciou agora o processo aqui da banha do torresmo. A porca aí dava em torno de uns 200 quilos, igual eu falei para vocês. Rendeu uma tachada quase cheia aqui de banho. A gente procurou tá deixando também um pouquinho de carne na banha para ficar um torresmo mais crocante, mais saboroso. Como vocês podem ver também, a gente cortou os pedacinhos bem pequenininho. Isso daqui vai ajudar a gente tá fazendo a banha mais rápida e o torresmo vai estar se passando melhor. Então essa primeira fase que a gente vai estar iniciando aqui, né, pessoal, de estar mexendo, a gente vai estar tem que estar mexendo aí um bom pouco. E vamos estar indo para a hora mais boa da carneação, que é a hora da gente estar fazendo o torresmo. O segredo da banha para você fazer uma banha de boa qualidade é quando nessa hora você não pode parar de mexer. Quanto mais você mexer, melhor, porque assim ela não vai estar grudando no fundo do tacho. Por isso que é importante estar mexendo bem. E o fogo também, a gente está com fogo aqui onde que a gente fez o nosso churrasco antes. Então a gente iniciou agora, né, pessoal, o começo da banha, um fogo bem calmo, baixo, não é um fogo muito alto, para a gente não estar queimando a banha e ela ficar com gosto. Então a gente vai devagarinho, com paciência, para estar fazendo uma banha boa e um torresmo de qualidade. Então a gente está encerrando o processo hoje já. O Cristiano está ali tirando o torresmo e a banha. Pelo que a gente viu aí, deu bastante, vai dar uns 15 quilos de torresmo e uns 20 litros de banha. Ele tá ficando bem sequinho, vou mostrar para vocês. Tá ficando bem bonito. Vou deixar a banha, ó. Tá numa banha bem bonita. E é isso aí, ó. A gente tá finalizando o nosso dia de hoje, a nossa lida com a nossa porca. Bom, pessoal, finalizado hoje o nosso trabalho aqui, a nossa lida de carneança, dia de carneança aqui no sítio com o porco. A gente achava que ia dar uns 20 litros de banho, igual a gente falou antes. Dá uma olhada aqui quanto que rendeu. A gente se surpreendeu, deu em torno aí de uns 45 litros de banho, rendeu bastante. Questão do torresmo, a gente calculou aqui agora, a gente estava olhando, deu em torno aí de uns 20 quilos de torresmo. Então, apesar, né, pessoal, da nossa porca ser uma porca aí Pietran com Landrace, que é mais para carne, rendeu uma boa carne e mesmo assim deu bastante banha e bastante torresmo. Então era esse vídeo que a gente tinha para estar trazendo para vocês, mostrando um pouquinho mais do nosso dia aqui no sítio, a nossa lida diária. Hoje essa dia de carneança, esse trabalho que a gente fez aqui no nosso sítio. Espero que vocês tenham gostado. Queremos deixar um abraço a todos os inscritos, eu e a Elaine. Quem está chegando no canal, a gente faz o convite para estar se inscrevendo no canal, ativar o sininho da notificação e, se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Fiquem todos com Deus, um abraço a todos e até o próximo vídeo.